Da magia, dos feitiços e da fé. Bahia que tem tanta igreja, que tem tanto candomblé e acarajé, que eu comi um acarajé maravilhoso. A única coisa que eu sei é que depois que o Macron levou na cara o pigmeu aloprado, tava em Mogi Guaçu, chamaram ele de pilantra. E Bia Kicis foi dar o repique no Terça Livre, que ela, daqui a pouco ela vai virar colunista. E ela já falou que não quer o nome dela em bocas de Matilde, não sei a que ela está se referindo. E que ela já conversou com os advogados dela. Ai, me lembra a Joyce. Lembra da porca falando? Vou processar todo mundo. Quantos advogados você tem, linda? Ah, mas qualquer coisa você pede ajuda lá pro Supremo. Mas de você eu vou falar daqui a pouco. Por enquanto que não vou parar a minha vida, porque não é mesmo? Esse programa perde a linha às vezes, mas nunca o humor. E o Fernandes, o presidente argentino. Mas eu adoro ser selvagem, você não tem noção. E você com essa cara de europeu bigodão que você tem, você tá afundando o teu país. Aliás, você tá fazendo o teu país parecer bem a Espanha, Portugal e Itália, europeu que você diz ser. Indo pro buraco. É para lá que você está indo, é para lá que você está levando o seu povo. E eu não vou me misturar nessa conversinha de você do Fernando, porque não é o caso. A Dilson Soares me pergunta: por que boca de veludo? Alguém explica. Estou na terra, estou na Bahia, como me lembrou o meu queridíssimo seguidor Eduardo Xavier. Estou na terra do soldado Wesley, a quem eu sempre dediquei meus programas. Soldado Wesley, Oswaldo Eustáquio e Daniel Silveira, ok? E continuo dedicando, e agora que eu estou na minha sagrada Bahia, dedico. Muito bem, agora vamos falar do caso da contagem pública dos votos. Está havendo uma confusão de conceitos, e parece que foi proposital. Por isso que ganhou o nome de PEC Gilmar Mendes. Porque tem um nome muito bonito, mas que não quer dizer nada. Não é? Voto impresso. Auditável. Auditável como? Auditável por quem? Ninguém me soube responder essas perguntas até agora. Até que apareceu o grande, inteligentíssimo, patriota e honesto. Olha quantos adjetivos. Procurador de Mato Grosso do Sul, Felipe Gimenez. Falou: olha, gente, só para lembrar vocês, não adianta nada falar que o voto é impresso se você não me diz quem vai auditar. Porque o que está escrito naquela PEC, na famosa PEC Gilmar Mendes 135, é o seguinte, é uma linha: voto impresso auditável. Mas não fala como. Ah, você queria voto impresso? Está aqui o voto impresso, está lá na urna. Agora eu mando para os ladrões contarem, para os fraudadores contarem. É esse o ponto. E eu não sei por que está irritando tanto a Biazinha. Aí você vai falar, como muitos falaram ontem para mim, e continuam falando, mas você tratava ela tão bem. Claro que eu tratava ela tão bem, eu confiava nela. Mas eu não confio mais. Eu tenho dois pés atrás agora com ela. Pode chamar até 10 advogados e o Supremo para te ajudar. Você vai encontrar. E por quê?
Porque eu percebi que ela só tocou, ela fala forçado contagem pública de votos. E quando ela foi no Terça Livre, que ela repicou, né? Quando ela foi, toda nervosinha, quando ela foi, porque ela só fala em contagem pública de votos quando lhe convém. Tanto que quando foi falar com o ministro lá no plenário, ela não tocou em contagem pública de votos. Ela é seletiva. O que nos interessa é lisura. Aí, para explicar a sua tese no Terça Livre, a senhora Bia vira e me fala assim: os brasileiros não podem ser diferenciados. Todos os votos devem ser impressos. Isso, disso eu não abro mão. Mas, para a contagem pública de votos, eu conversei com matemáticos, sim, você deve ter recebido Einstein de frente, né? Especialistas que falaram que 10% tá bom. Antes disso, você falou, peraí, todo mundo tem o direito de saber se votou no Lula, tem que aparecer no Lula. Se votou no Ciro, votou no Ciro. Se votou no Bolsonaro, votou no Bolsonaro. Mas na hora da contagem pública é só 10%? Então todo mundo tem a impressão jogada lá, mas quem vai conferir são os que fraudaram durante 25 anos as nossas urnas? Ou seja, você exige 100% de voto impresso, mas admite 90% de fraude? Só 10%? E você está falando isso. E a hora que ela vira bonitinha, com aquela cara de ai, namoradinha do Brasil, você não tem mais idade, tá? Fica jogando cabelinho, prisilinha, e no celular, né? Tá recebendo instrução? O que você tá fazendo? É, chama os advogados. Aí, então, você entendeu a jogada da coisa? Aí você pergunta, mas ela está a serviço de quem? Não sei, pergunta para ela. Nosso não é. Ela consultou você sobre os 10%? Porque ela já foi logo colocando no Terça Livre. Não, porque mais que 10% eu não consigo aprovar. Se você não consegue aprovar, joga a toalha. Dá para alguém que tenha competência que consiga aprovar. Ou você está brincando comigo? Você não consegue aprovar? Dá para quem consegue. Mas você não quer sair do holofote? Você quer ficar lá porque você gosta do holofote. O que tudo bem, a maioria de artista político gosta mesmo. Gosta, eu trabalhei com celebridade 20 anos, Bocas de Matilde demais. Então, quando você já foi colocando como uma questão, uma condição, eu só consigo 10%, você nos consultou? Porque se você quer 100% de voto impresso, eu quero 100% de contagem pública de voto. E se não for possível, não vai ter eleição. Quem tem culhão fala assim. Não, eu não consigo negociar. E quem falou que a gente precisa de você para ficar negociando? Ai, porque a esquerda é unida, a direita tem que ser unida. A esquerda é estúpida. Você quer ser estúpido também? Quando eu peguei no pé dela e continuo pegando, é porque é incoerente. Ela quer 100% de voto impresso, mas aceita 90% de fraude. Ou seja, 90% dos brasileiros não tem o valor. Todo voto conta. Até do Zé do... Ai, porque estatisticamente... Minha filha, isso aqui não é o Datafolha. Acorda pra vida. Estatística de teus amigos, que deve ser o Einstein, né? Meus amigos falaram que a margem de... Não tem margem. É, voto é número. Quanto? Ai, porque se na Câmara eu falar lá em voto, votar pro papel, não pode, querida. Isso é jogo do STF. Querendo acreditar na sua... Não é? Boa vontade, você é ingênua. E olha que eu tô sendo bonzinho. Você é ingênua. Como é que você deixa 90% para contar quem rouba? E eu não, ai, toda nervosinha. Então você trata de se acalmar, porque olha, pro teu nervosismo, não tô nem aí. Você consultou quem para... Por isso que o relator... Tá caladinho, porque você deve estar apavorando ele. E o menino é novato. Né, Felipe Barros? Por isso que você não abre a boca. Porque ela tá te apavorando.
Então você tem que criar asinha sozinho e botar o pauzinho na mesa. Cadê o substitutivo? Quem que tá manejando isso? Por que que você não abre a boca? Só ela sai falando em público. E você como relator? E nós? Tá perguntando pra nós? Tá perguntando pra quem? Eu só consigo dar... Você é incompetente. Tá bom? Recado dado. Não vem com palhaçada não, que a gente não é tonto. A gente já entrou na luta. Quando a gente já entrou na luta, já era. A luta já está declarada. A gente quer lisura. Se não tem lisura, não vai ter eleição. Ponto final. Braga Neto, nós estamos de acordo sobre isso? Alguém já contou isso pro Bolsonaro? Bolsonaro, você já consultou o relator sobre isso? Dá uma ligada para ele, para escuta, lindo, como é que tá o andamento da história aí? Ou vai deixar ela, entendeu? Com o estandarte dela para cima e para baixo de salvadora da pátria. Que pátria? De qual pátria estamos falando? Da pátria do STF? De que pátria estamos falando? Não é a minha. Nós já acordamos, se nós já acordamos, o que a gente quer? Ah tá, então eu quero negociar 10%. Não tem 10%, é 100%, filha. Se você não tá contente, joga a toalha. Se você não é capaz, se manda. Mas não adianta ficar fazendo essa ceninha, não. Entendeu? Agora que a porca sumiu, me aparece a outra, chamando advogados. Tá boa. Vai. E olha, só pra completar, vamos escutar a marchinha. Bininha, vou colocar a marchinha agora. Da contagem pública de votos pra você cantar com a gente. Deixa eu ver como é que tá meu som. Sem roubalheira. Na Grécia! E o grego aprovou. É você que é o retrocesso. E de contar. Aê, na minha também. Muito obrigado, Claudinho Leite. Muito obrigado a todos vocês pelo apoio que vocês me dão, por tudo que vocês fazem por mim. Muito obrigado, minha querida Zenite Silvestre. Vatuzzi me convida para comer um espaguete que era o preferido de Frank Sinatra. Quando eu for ao Rio de Janeiro, vou sim à sua casa comer o espaguete do Frank Sinatra na sua casa. Eu quero mandar um grande beijo para o nosso querido Eduardo José Barbosa, presidente do Clube Militar. Ramiro, meu amigo Ramiro Caminhoneiro, o meu querido, meu queridíssimo procurador de Mato Grosso do Sul, Felipe Gimenez, autor da contagem pública de votos. Crédito é todo dele. Major Alberto Sardilli, Frederico Dávila, deputado estadual. E como eu já falei, Eduardo Xavier. Além, claro, no meu grandíssimo amigo Major Melo Araújo da CEAGESP. Hoje aqui em Porto Seguro tive a honra de encontrar com a Raíssa, a doutora Raíssa Soares, que ela é secretária de saúde daqui. Foi porque eu vi pelo cabelão, falei, se não é Raíssa, é Betânia. Falei, Raíssa! E quem sabe a gente se encontre amanhã. Um grande beijo para vocês. Tudo de bom. Muito obrigado.
E até a próxima. Au revoir. Fui com tudo.